O bem-sucedido hatchback da Fiat Automóveis, com mais de 2 milhões e meio de unidades vendidas no Brasil, ganha um novo capítulo em sua história de ousadia e inovação. Na geração que está sendo lançada, o Fiat Palio está totalmente novo. Ele está mais belo, robusto, confortável, seguro e maior. O Palio cresceu e evoluiu. A evolução, além de transformar a aparência do novo Palio, o tornou maior no comprimento, largura, altura e entre-eixos. Suas dimensões são visivelmente maiores que as do Palio anterior. As novas dimensões contribuíram para o aumento do conforto dos ocupantes e aproveitamento mais inteligente do espaço interno. Maior e mais bonito, o novo Fiat Palio foi concebido pelo Centro Stile Fiat, na Itália, e está alinhado com as mais modernas tendências mundiais. Reúne o que há de melhor em funcionalidade, praticidade e acabamento apurado. O novo Fiat Palio continua a ser referência em seu segmento. Externamente, tudo é diferente no novo Palio. Sua linha de cintura elevada e inclinada define sua vocação esportiva e suas curvas suaves proporcionam um perfil entre hatchback e monovolume. A dianteira com linhas arredondadas recebeu faróis biparábola em formato de gota que passam modernidade e personalidade. O para-choque robusto e a grande e imponente entrada de ar transmitem força e valentia, enquanto o logotipo da Fiat vem ladeado por elegantes frisos cromados que remetem ao tema do Fiat 500. Na traseira, o destaque vai para as lanternas. Alongadas verticalmente, elas invadem a região do vidro traseiro e chamam a atenção pelo arrojo e funcionalidade. Internamente, o novo Fiat Palio é cheio de surpresas. Espaço interno amplo, excelente acabamento e inúmeros detalhes de conforto e tecnologia ampliam o prazer de dirigir e de usufruir do carro. Painel, volante, rádio, alto-falantes e tecidos produzem um ambiente acolhedor, sofisticado, funcional. E mais, os 17 porta-objetos espalhados pelo carro ampliam a praticidade e organização. Uma das novidades do habitáculo é o quadro de instrumentos, com projeto 100% desenvolvido no Brasil. Ele vem com LCD branco, garantindo melhor visibilidade no display. Novos grafismos e ponteiros iluminados em toda a barra, onde a disposição dos elementos é toda em três dimensões. Outro ponto importante foi o desenvolvimento do Color & Trim, onde os designers da Fiat buscaram, por meio de novas tecnologias, o melhor equilíbrio entre cores, tecidos e texturas, tanto para o lado interno como para o externo do novo Palio. Um dos destaques deste trabalho fica para o Insert Molding, a faixa central horizontal que percorre todo o painel. Juntamente com os novos tecidos dos bancos e dos painéis das portas, formam o principal item de customização do interior do novo Fiat Palio. Com padronagens específicas para cada versão, o conjunto pode ser substituído por outras cores e estampas pelo cliente que quiser personalizar seu carro. A estrutura do novo carro também foi projetada para atender às melhores exigências de segurança do mercado mundial. Na carroceria, os materiais de alta resistência foram utilizados em larga escala, o que resultou no aumento da rigidez, melhor performance em segurança e na redução do peso da carroceria em 15%. Outro ponto forte do novo Palio é a sua suspensão. Com uma estrutura totalmente nova e mais robusta, ela foi projetada e calibrada para proporcionar conforto aos ocupantes em quaisquer condições de rodagem. O conforto acústico do novo Palio também foi muito bem trabalhado pela engenharia da Fiat. Entre os elementos utilizados no novo carro, encontram-se materiais mais leves e com melhor desempenho, proporcionando uma filtragem vibracional superior. Três motores equipam o novo Fiat Palio: Fire 1.0 Evo, Fire 1.4 Evo e 1.6 16 válvulas e torque, todos flex. As versões 1.6 16 válvulas podem vir com câmbio mecânico ou Dual Logic,
além do Cruise Control e câmbio tipo borboleta no volante. Para contemplar os mais variados gostos e orçamentos, o novo modelo chega ao mercado com 6 versões. Attractive 1.0, Attractive 1.4, Essence 1.6 16 válvulas, Essence 1.6 16 válvulas Dual Logic, Sporting 1.6 16 válvulas e Sporting 1.6 16 válvulas Dual Logic. O novo Fiat Palio traz ainda em sua lista de equipamentos conteúdos que aumentam o conforto e a segurança dos ocupantes. Entre os destaques, airbags dianteiros e sidebags, ABS, volante de couro com comandos de rádio, sensores crepuscular e de chuva, cruise control, para-brisa térmico, rádio CD player com MP3 e entrada iPod USB, faróis de neblina, logo push na tampa traseira e chave canivete com telecomando. Para deixar o novo Fiat Palio ainda mais especial, o hatchback traz mais uma novidade. Seu comprador pode escolher entre vários itens para personalizar seu carro, o que pode ser feito direto na fábrica ou nas concessionárias da marca. São várias linhas de adesivos, badges e revestimentos internos para o consumidor escolher.